A Polícia Federal realizou hoje uma operação contra pessoas que teriam praticado em Mato Grosso atos antidemocráticos após as eleições do ano passado. De acordo com as investigações, no dia 8 de janeiro, os suspeitos teriam queimado a ponte sobre o Rio Verde, em Lucas do Rio Verde, o que teria provocado a queda do fornecimento de internet em mais de 50 municípios do estado. À época, outros trechos da rodovia também foram bloqueados e incendiados com pneus e outros materiais. Na ação de hoje, os policiais cumpriram cinco mandados de apreensão e medidas cautelares em Lucas do Rio Verde e Nova Mutum, em Mato Grosso, contra os suspeitos. As ordens judiciais foram expedidas pela Justiça Federal.